Passou o teste, viu? Nossa senhora. Caramba, mano. Olha a altura. Nossa, velho. Que isso. Mas o nosso também não rodou pra fazer não. Graças a Deus. Nossa, vai que eu não rodou. Eu dei uma... Quase desligou o disjuntor aqui. Caralho, da hora. Muito bom. Eu não sentiria. Você sentiu que eu tava lá em cima? É. O pior foi lá em cima pra mim. Quando saiu foi de boa, hein? Alto, viu? Mas esses assim, de estilingue, esse bagulho é o que eu mesmo, mas todo o negócio que roda. Nossa. É, aquele lá deve girar pra caralho, acho que dá várias voltas, tá rodando, girando. Agora é vocês, vambora! Let's go! Let's go! Levanta a perna.